Tá filmando. Foi. Não, calma aí, né? Não, a gente nem botou fogo ainda. Não, nem dá pra enxergar nada. Bota fogo, Agora deu. Não, eu vou jogar, depois ele bota Não, fogo, cara. deixa eu mostrar aqui, ó. Não, Ó, antes de meu filmar. tsuru. Nós vamos colocar fogo. Que tsuru é o Montres? Tá bom. Bota fogo nele que depois eu vou jogar. Burning Hell, motherfucker. Shit! Não, assopra. Tem que botar um pouco de... um pouco de álcool nele e vai uma beleza. É, cara. Não. Foi mal. Obrigado. Esse aqui tem fogo no rabo. Literalmente. Só um pouquinho, meu. Só ele falou que era desperdício. Foi. Esse pato. Nossa, velho. Aí agora vai. Não vai. Isso, vira assim, É que tá molhado. Será que ajuda? Será que Tá molhado? Não vai assim, tá de rabo queimando. Mas peraí, tá molhado com álcool. Que novo! Embute um fósforo aqui dentro dele. Aqui, ó. É, pega o pé. Parece que quando começar a pegar fogo, tu vira ele. Ai, meu Deus. Vai toda a caixa de fósforo do... Vou ver pro YouTube. YouTube. O que vai fazer? Bota fogo na minha mão, hein? Vamos Olha lá, registrar. olha aqui. Meu, tem que botar. É um míssil ali. Ah, joga! Cara, espera. Solta isso aqui. Dá isso aqui. Põe ele pra queimar, cara. Não, dá um Tira parecido. em mim, sabe? Dá da minha cabeça aí. Cara, o papel tá muito grosso. Tem que fazer uma abertura nele aqui. Meu, tá Agora vai. Por que vocês não molham na bebida, isso, sei lá? Pois é, eu falei aquela hora. Não, O Cauê não quer. Tá. é desperdício. Joga. Não, foi embaixo. Ô, Moltres, escolhe você. Que bosta, tio. Voa! Agora pega fogo em tudo. Bola de fogo, amor. Vai chegar inteiro. Pra onde que caiu? Aí, apagou o fogo dele. Nem filmou. Filmou tudo. Aqui só pra comprovar, então. Que legal. Aê! Eu sou o mestre. Uhul!